Oi família, tudo bem com vocês? Eu tô em Altamira, vim resolver um monte de coisa. E eu tenho assim uma novidade enorme pra contar pra todos vocês, né, que estamos esperando mais um bebê. Hoje, se tudo der certo, se eu tiver um tempinho, que eu não tenho certeza se vou ter, pretendo bater ultrassom hoje, descobrir o sexo do bebê. E esse vídeo eu vou mostrar tudo pra vocês. Já tô aqui arrumadinha, só vou trocar de roupa pra ir. E eu vou mostrar tudo pra vocês, então acompanhe esse vídeo até o final. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve, deixa seu like. E vamos compartilhar pra todo mundo aí essa novidade, tá? Vamos acompanhar essa nova fase da minha vida com 2 nenéns. E é isso. Agora eu vou esperar dar 2 horas pra eu poder ir resolver tudo que eu tenho pra resolver. Porque, felizmente, tudo fecha. É de meio-dia às 2. Então, só depois das 2 eu vou poder resolver o que eu tenho pra resolver, tá? Barriguinha cheia de estria, mas já tá assim, tá enorme. Enorme. Tô trocando de roupa pra poder já ficar pronta, não enrolar e poder sair logo. Antes da ultrassom eu vou resolver um bocado de coisinha. E aí, no finalzinho da tarde eu vou fazer a ultrassom. Mexer? Já é demais. Já. E você tem um rapaz ou uma moça? É uma moça. Uma mocinha que você tem, né? Isso. Já vai dar pra ver hoje, viu? Com a cidade estacionada, já consegue saber. Você vai querer saber? Com Fazer certeza. a revelação? Não. Não, né? Já vai querer saber, né? Uhum. Olha lá, o rostinho bem de frente. Vamos lá, narizinho, a boquinha. Tá vendo? Uhum. Bem de frente ali, o narizinho, a boquinha, os olhinhos bem fechadinhos, né? A boquinha lá. O neném tá deitadinho, cabecinha aqui pra cima. Uhum. A cabecinha tá aqui onde eu tô, com o aparelho, né? Uhum. E a coluna tá pra cima também, tá vendo? Uhum. De costas pra gente. A cefálica, tricundosso à direita. Anterior, perdão. Olha lá no meio da perninha. Tá vendo ali? Eita! Oh, é um rapaz, viu? Tá vendo? Imaginei. Saquinho. Parabéns, viu? Obrigada. Tá bem diferente da outra gestação. Tá, a barriga tá bem baixa e bem pontuda. Um rapaz. Já tem nome esse rapaz? Já vai decidir. Ainda não. No ultrassom, então a gente vê como se fosse assim, né? De baixo pra cima. Uhum. Eu te mostrei aqui na bonequinha, a gente vê lá. Então a gente olha uma perninha lá em cima. A outra perninha tá aqui pra baixo, ele tá mexendo. A outra perninha tá aqui, né? Uhum. A gente vai se concentrar aqui no meio, né? Das duas perninhas. E lá no meio, ele até fechou, mas são o saquinho e o pentinho lá pra frente. Tem uma setinha lá pendurada. Uhum. Já tá bem formadinha a genitália. Rapazão. A gente vai fazer todas as medidas pra ver se tá tudo certinho, viu? Tá ali o coraçãozinho mexendo. Vou colocar aqui pra gente ouvir. Coraçãozinho que é bem acelerado, que é o esperado mesmo para essas fases mais iniciais, viu? Uhum. 139 batimentos por minuto, tá ótimo. Geralmente a gente espera que fique entre 120 e 160, tá? Então, Ok. 139 tá muito bom. Dá uma olhadinha nas outras medidas pra gente ver se tá tudo certinho também. Cabecinha, barriga. Tá todo formadinho, viu? Uhum. Qual a diferença da ultrassom normal pra morfológica? Morfológica é o exame que a gente olha detalhe por detalhe do neném. Então, assim, pra ter noção, a gente olha órgão por órgão, vai contar até dedinho. Conta o dedinho da mão, dedinho do pé. Vai olhar todos os órgãos mesmo, né? De uma forma mais detalhada.
Aqui. A ultrassom obstétrica, que é essa, né? Claro que a gente acaba olhando assim, a parte de anatomia também quando a gente vai fazer as medidas, né? Mas o foco dela, na verdade, é a gente saber se o neném principalmente está crescendo bem. Então a gente vai fazer as medidas para ver se o peso está bom, entendeu? E a morfológica, ela é puramente anatomia mesmo. Formação do bebê, né? Tá mexendo. Tá. Senti lá embaixo. Já medi aqui a cabecinha. 5,6. Sua outra bebê nasceu no tempo certo? Ela nasceu com 41 semanas. Já. De parto cesárea, porque eu esperei tanto normal e não quis vir. Sim. 5,6 e 20,6. Não queria sair daí, tava achando bom. É. Ali coloridinho o sangue passando pelo cordão umbilical, normal, viu? Tem que ser dois desse jeito mesmo. E essa bolinha pretinha aqui é o estômago, que tá bem cheinho. Cheio de líquido lá. No caso, nessa região, o que que eu sinto? O que que eu tô sentindo mexer? Aqui? Isso. A cabecinha. Ah, 16,3 a barriga, barriguinha de tamanho normal também, viu? Aqui o ossinho da perna, o fêmur. Fêmur 3,7. Também perfeito, tá? E ali o peso já, 451 gramas, tá vendo? Tá ótimo, viu? Essa porcentagem aqui embaixo é a forma que a gente tem de saber se o peso tá bom ou não. Tem que estar entre 10 e 90, a sua gestação toda. Se tiver abaixo de 10, baixo peso, acima de 90, peso demais, tá? Ele tá no 40%, tá perfeito, tá? ótimo. Bem próximo da média, né? Tá ótimo, muito bom mesmo. As duas bolinhas ali já são os dois rinzinhos. Tem os dois rinzinhos formados no lugar certinho, tá? Toda a coluninha, ó. Tá bem formadinho mesmo. Se tampando lá agora, tá vendo? Com a mãozinha, o bracinho lá na frente, ó. O ombrinho, o cotovelo dobrado e a mãozinha escondendo. Graças a Deus, tudo certinho. Nada pra gente se preocupar, viu? Tá bom. O líquido tá bom também. A placenta dele é posterior, grau zero. Sua placenta totalmente normal. Tá indo tudo muito bem, viu? Conseguiu entender direitinho? Consegui, sim. Conseguiu ver a genitália também? A bebê? Tá que chuta. Pezinho, tá vendo? Não para. Chutando. E eu tô sentindo bem. Ah, só de ladinho. A cabeça e as mãozinhas também. Assim por cima, né? Tirou